Porém, passar a fumar apenas este tipo de cigarro pode não ser o suficiente para parar de fumar, pois o vício de acender o cigarro e de fumar em certas situações de estresse ou ansiedade continua presente, podendo ser necessário usar outros métodos que ajudem a largar o vício, como hipnotismo, consultas com um psicólogo ou sessões de acupuntura, por exemplo. BNEF e acento agudo CIOSDEFUMARCIGARRODSHA acento agudo VERD é o principal benefício do cigarro de chá verde é não ter nicotina, o fumante quando tem uma sensação semelhante à sentida quando fuma um cigarro tradicional, ao mesmo tempo que se sente menos culpado por fumar, porque o cigarro de chá verde é uma opção mais natural, ajudando a aumentar a motivação para dar início ao processo de deixar de fumar. DSVANTAGNSDOCIGARRODSHA acento agudo VERD apesar do cigarro de chá verde ser uma opção menos prejudicial para a saúde, a tod e fumar algo enrolado em papel é sempre prejudicial, por causa da liberação de gases tóxicos para o organismo, pois o fumante continua engolindo e respirando fumaça como no cigarro comum. Além disso, a utilização de cigarros de chá verde faz com que a utilização de remédios para parar de fumar como adesivos ou goma de mascar da nicotina se torne ineficazes, pois o problema já não é a dependência da nicotina, mas sim o ato de fuma reacender o cigarro. Por isso, o cigarro de chá verde não é um remédio para parar de fumar e não eliminar o vício, sendo por isso necessário ter vontade e determinação para deixar o vício. Criado por 2 pontos, equipe editorial do Tua Saúde.